tarde, movie lovers! Beleza? Hoje vim falar de mais um filme que participou aí do Oscar 2021. Eu tô falando do filme Minari. É, gente. Mas antes de eu começar a falar do filme, eu queria aqui convidar vocês a seguir o canal, porque a gente tá começando agora essa comunidade do Movies We Love no YouTube. Então, se inscreve aí no canal e dá curtida no vídeo para ajudar a gente a crescer cada vez mais, né? Então vambora pro filme que é mais importante, né? Então, Minari é um filme autobiográfico do diretor, né? O Lee Zak-chung, que é coreano, né? E aí é as histórias da infância dele, né? Basicamente é uma família: pai, mãe, uma filha mais ou menos de 14, 15 anos e um filhinho de 5 anos, né? Eles moravam na Califórnia. Trabalhavam na Califórnia e aí o pai resolve comprar um terreno no Arkansas, né, que é um lugar mais interior dos Estados Unidos. E aí o objetivo dele é comprar aquele terreno e fazer plantações de verduras e frutas típicas da Coreia, né, e vender para a própria comunidade coreana que deve ter ali em volta do Arkansas, né. Então esse é o objetivo dele, porque ele veio da Coreia, ele mora nos Estados Unidos, então ele tem aquele espírito empreendedor no americano, né? E ele tem aquele negócio, não, tem que vencer. Então, assim, ele vai partir por tudo ou nada nesse terreno, né? Só que a mulher não queria ir, não. Então, você já tem um conflito ali, marido-mulher, porque a mulher, a gente vai viver meio isolada, plantação, no meio do nada, assim, né? E tem uma questão também que o menininho de 5 anos, ele tem um problema cardíaco. Então ela fica preocupada. Vai que ele tem algum problema, a gente vai ter que pegar, sei lá, 2 horas de estrada para chegar no hospital para poder tratar o menino. Então ela não estava muito feliz, não. É interessante também observar, né, esse choque cultural, né, entre o Oriente e o Ocidente, né? Porque você tem ali o Arkansas, que é meio interior dos Estados Unidos, então é aquela galera muito religiosa, né, que acredita, que vai na igreja e que dá dízimo, que faz, né, aquela coisa bem fervorosa, religião bem fervorosa. Ele até contrata um cara para trabalhar na plantação lá dele, que é Deus, glória, canta no meio da plantação, o cara até meio lelé, né? E ele, pelo contrário, né, o coreano, aquele cara que, pô, não, eu vou conseguir, é na base do trabalho, eu me esforçando, é isso que vai dar resultado, não vou ficar indo pra missa, pra igreja, ficar rezando aqui, porque o que vai dar certo é a minha capacidade e minha inteligência. Então é bem interessante esse choque entre os dois, né? E também é legal você ver a comida, né, coreana diferente. Então eles comem uns produtos realmente diferentes. Então é bem um choque entre as duas culturas, ocidental e oriental. Então o pai começa a fazer a plantação e tudo mais, mas até a plantação, né, crescer, dar frutos e ele começar a fazer as vendas, realmente ganhar dinheiro, eles precisam trabalhar. Então o pai e a mãe, eles vão trabalhar tipo numa fazenda, um abatedouro, alguma coisa assim, fazendo um trabalho que se chama sexing, que é ver o sexo do pintinho. É o pintinho, filho da galinha, assim, né? Então eles vão, pegam, olha assim, ah, isso aqui é macho. Ah, olha isso aqui, ah, isso aqui é fêmea. Então é um trabalho muito engraçado, muito estranho, porque o frango que a gente come é só fêmeas, porque os machos não têm gosto bom, não sei o que que é, não sei se tem mais músculo, alguma coisa assim. Então os machos eles descartam mesmo, queimam, matam, sei lá como é que eles fazem. E as fêmeas vai dar, né, vai engordar lá as fêmeas para depois abater e vender, né? Então é um trabalho muito engraçado, muito esquisito, que eles ficam assim olhando o sexo do pinto. Aí a mulher não é muito boa, a mãe, né? Então ela leva tipo uns pintinhos para casa para ficar tipo treinando. É muito bizarro, tanta coisa bizarra que existe no mundo que a gente nem sabe, né? Enfim. Então, mas mesmo assim a mãe e o pai continuam naquela coisa, a mãe tava à vontade, querendo ir embora e tal. Aí o pai fala: beleza, então eu vou fazer o seguinte: eu vou trazer a tua mãe lá da Coreia, ela vai vir aqui, vai te ajudar com as crianças, com você e tal, beleza. E aí vem a mãe dela, a avó das crianças, né, morar lá com Chega, eles. né, cara? A avó, cara, é um puta personagem, cara, é uma avó mó zoeira, conta piada, fala um monte de besteira, entendeu? Não é tão rígida quanto os pais, né, com as crianças e tudo mais. Ela é muito divertida. Todo momento que ela aparece, ela tá dando uma tirada, tá fazendo alguma coisa errada, não cuida das crianças, fica vendo televisão, sabe? É muito engraçado. É, e ela também tá se acostumando com o mundo ocidental, então certas coisas ela não entende, não sabe falar. Então é muito engraçado, um puta personagem, e realmente é o personagem que faz a trama andar, né? Que faz o roteiro, a história crescer, né? Porque ela acaba sendo a pessoa que vai. Eu não vou contar o restante da história, né? Pra não ter muito spoiler.
mas ela que vai ajudar o menino com a doença e ajudar o relacionamento da família e principalmente do pai e a mãe, né, para eles permanecerem juntos, né? Então é um puta personagem e a partir da chegada dela o filme muda bastante, fica bem mais divertido, mais leve. Bom, em relação ao filme, né, propriamente dito, né, a fotografia é muito bonita, porque são muitas cenas ao ar livre, aquelas plantações grandes, né, as plantações crescendo, o sol, tem um momento que chove, então é muito bonita a fotografia no campo aberto, muito, muito legal. As atuações são muito boas, né? O pai é o Steven Yeun, que é aquele cara do Walking Dead, né? E então ele tá muito bem, foi até indicado a Oscar de melhor ator, acabou não levando. E é claro, a vovozinha, que é Yong Yun-jun, que foi fenomenal nesse filme. Realmente ela é a catalisadora do filme, que muda realmente a trama, e foi consagrada com o Oscar de melhor atriz coadjuvante nesse Oscar de 2021, né? Então parabéns para a coreana, porque ela foi muito bem. Seminário, minha gente, é um filme muito bacana, muito belo. É um filme que é bem parecido com esses filmes novos aí, mais realistas que vem saindo, como Nomadland, né? Que são assim, são quase documentários, né? Você entra dentro da vida daquelas pessoas. Então eu achei bem interessante esse choque de cultura, né? Do oriental ocidental. E eu daria uma nota 7, 7,5 pro filme. É, né? Um pouco mais devagar, não é aquele tradicional, né? Mas é bem interessante o filme. E quem curtiu, quem gostou do vídeo, por favor, dá o seu like aí. E tem uma lista também rolando aí dos filmes do Oscar 2021. Então tem críticas aí de outros filmes que participaram. Beleza, galera? Isso aí. Fui!